fez, estão pegando estrada então. Renanzinho e Laís já tá ali atrás, daqui a pouco aparece, quando aparecer ali eu mostro pra vocês. Hoje quem tá na boleia então é baixinha, ela vai iniciar, a gente tem mais ou menos aí então uns 400 quilômetros pra gente fazer pra chegar até Palmas, Tocantins. Pode ir, baixinha, que tá indo, pode ir. Aham, do meu lado pode ir. A gente tem 450 quilômetros, 430 quilômetros pra gente chegar até lá. A 200 quilômetros a princípio o Marcos e a Nath do Por Onde Fui estão no meio do caminho. Vamos ver se a gente encontra eles ou não. Se não, vamos ver, a gente encontra lá em Palmas também. Vamos embora, boa estrada, baixinha. Vamos embora, né, Pialto? Vamos embora. Dando cinto já aqui, tá, meu povo? Acabei esquecendo ali na saída, mas tá feito. Muito quente, deve estar uns 45 graus, juro pra vocês. Aí a água tá assim, ó. Ela não tá vazando, mas tem uma espuma ali, ó, que dá pra ver ali em cima ela, a espuma, ó. E aqui, ó, tá vendo? Que ela fica pingando e tal. Ó, meu óculos, relaxa. Mas aí, tá vendo? É a espuminha do próprio negócio. Quando a gente abre ali, vocês viram a baixinha quando ela abriu aquele hoje, ele volta pra cima a água, a gente tá indo bem, sei lá, não tá fervendo não. Até daquela vez que ela ferveu e tal, eu tava colocando água, não tava colocando aditivo nem nada. Então talvez isso, naquela época, foi isso que aconteceu. A água ferve geralmente em temperaturas mais altas, né? Mas aqui tá aguentando. É só a espuminha ali, que eu sei lá se é bom ou não, mas estamos indo bem. Quente, mas bem. Tá, porra, é aquele banheirinho. Esse banheirinho é sapeca. Tu olha e fala assim, meu Deus do céu, agora como é que faz isso? Mas na realidade, a posição mesmo que é boa, que todo mundo diz pra cagar, é assim mesmo. Tu tem que fazer assim e pau. E é engraçado que aqui no Brasil é só aqui pra cima. Quando começa a chegar aqui em cima, começa a aparecer esses vasos sanitários. Aí, meu povo, avançando a estrada aqui, a gente chegou na cidade de Natividade, que é o ponto de encontro com mais um pedaço da turma que vai com a gente pra essa doideira aí do Jalapão. E, mano, tá quente. Aí eu tava vendo e falou bem assim, nossa, meu Deus, o que que tá acontecendo? Caraca, eles tão lá no sol. Meu Deus, você deve estar com a olaf ligada, né? Essa body. Tá vendo? Falou, o que que tá acontecendo? Meu Deus, calor. Eu falei, tá acontecendo nada, meu querido. Você só tá no Tocantins, é só isso, relaxa. Alô, galera do Por Onde Fui? Pô, eu jurava que era um pirulito que você tava na mão aí pra mim. Tá aí, rapaz, chegamos com todo mundo. Marquito, moleque, chegamos. Nath, obrigado. A Nath é a dona da casa lá que nos recebeu, a irmã dela. Tudo bem que dá pra ver meio que as duas são parecidinhas, né? Ela é mais bonita que eu, tudo bem. É, tudo ela vai ser melhor, então vai se acostumando. Ah, bom. Ponto. Mas eu não sei se tá gostoso, ei, tá? Como assim, a Nath? O que você acha que foi a Nath? O que você fez aí? Não, o bacon foi ele. Olha aqui, rapaziada. Arrozinho, farofinha, franguinho, feijão, bacon. Vai achar que eu sou zolhuda. Não, não é zolhuda. Todo mundo sabe que tu é sempre assim. A gordinha sempre vai na frente. Tá ali, veio comida, vai lá a mulher. É que eu faço, as pessoas não terem vergonha. A nossa Masterchef tá ali, ó. Ali. Aí, vambora, rapaziada. Então juntamos todo mundo, rapaziada, agora da equipe. Então, Por Onde Fui, Marquinhos e a Nath. Traveleiros, Renan e a Laís, a baixinha tá com a gente e falta um. Mas um chega hoje às 2 da manhã no aeroporto, só quero ver. Mas tudo bem. Vai buscar, né? Não, buscar eu vou. Sonho meu. Mas depois tem que alguém ceder espaço pra ele dormir. Ah, não, isso é. Aqui tem também. Então pronto, então tem já vai ter. De visita. Mas eu acho que na Kombi ia ser mais engraçado. Tá. Eu acho que ia ser mais divertido. Ia ser mais divertido. É. Mais legal. Ei, mais a gente tá querendo ter filho, vocês não. Licença. Enchemos a pançoleta aqui já com a galera, isso mesmo. Aqui tava meio apertadinho aqui, mas tava bom, rapaziada. Que a gente apertou aqui por causa que o sol, meu amigo, já tá uns 40 graus aqui, mas tá indo bem. Aí tá uma maravilha, a mulher já fez a comida, agora ainda tá lavando a loucinha pra todo mundo. Aí que negócio bonito. Mas tô trabalhando também, então vocês vão falar que eu não faço nada. Aí o resto da loucinha tá aqui na menina também. A Laís tá aqui dando o trato, fino trato. Eu e o Renan, a gente deu uma tentativa aqui também de pegar as coisinhas, né, Renan? Ó, Nath, eu disse que eu também tinha um bichinho. É o feioso e o esquisito. Que maravilhoso, gente. Vocês estão de parabéns.
calorzão bombando. Estamos aqui já fechando agora os carros. Mais 200 km a gente já tá em Palmas, Tocantins. Agora a baixinha vai de novo pegar a direção que ela pegou um pouquinho, depois já tinha não pegado, porque a gente acabou passando por muita cidade. Ela preferiu que eu tocasse, então eu acabei tocando, agora ela vai tocar. E aí vamos lá, vamos puxar a gente de novo e vamos ter agora mais um comboio ali agora atrás da gente. Traveleiros e o pessoal lá, vamos embora. Ainda vai dar uma olhada ali, rapaziada. Não. Cheiro normal. Alguma coisa no ar-condicionado. Ou ventilador, na real. A gente desligou o ar-condicionado e deixou só o ventilador normal. Tá um calor, mano. Caramba, o povo é maluco. É uma parada, tá fedendo a queimada ali, mas acho que tá de boa. Não, tá de boa. Alguma coisa, talvez o ar de fora que entrou aqui. O que que é isso na tua mão, Renan? É pra você. Toma. Brincadeira, esse aqui é uma gambiarra que a gente usa pra estrada de terra não entrar muita poeira, que aqui é a entrada do ar. Olha que doido. A gente coloca isso aqui pra não entrar uma terra. Uma meia calça. Aí é um sistema de filtragem, né? É bom. Levinho, né? Tá bom, então. É isso aí, rapaziada. Tamo ali, mas acho que a princípio eles instalaram o ar-condicionado há pouco tempo. Talvez alguma coisinha. Tá muito quente também, né? Tá muito quente, rapaziada. Muito, muito quente. Mas tamo indo bem. Rapaziada, estamos chegando em Palmas, então. Olha o tamanho desse pistão aqui. Cada um anda num lado, assim, tipo, não tem uma regra, não tem faixa. Caraca, rapaziada, eu juro pra vocês, deve ser umas 8, sei lá, 6, 8 faixas, assim. Olha ali, cara. Ihu! Nossa, mãe do céu. Jesus. Chegamos no Tocantins, rapaziada. Ihu! Já chegamos aqui, graças a Deus, primeira etapa da missão completa, chegar até Palmas do Tocantins. Estamos aqui agora, olha ali os aventureiros. E agora, rapaziada, a gente começou a segunda etapa, uma pré-preparação que já vimos que não vai dar muito certo, mas tomara que dê certo, é mais ou menos assim, da gente ir lá pro Jalapão. A gente tá fazendo uma lista ali de compras pra ver o que a gente vai levar pra comprar. Aí a gente vai meio que também todo mundo separado, pra daí também todo mundo acabar comprar as suas bobicinhas, porque tem um salgadinho, tem uma biscoitinha. Porque lá como vai ser a experiência, o intuito, a gente vai explicar um pouquinho melhor, mas é pra ser bem raizeira mesmo. Então a galera que tá ali com a gente tem que ver com principalmente salgadinho, bolachinha, algumas coisas nesse sentido, pra gente todo mundo ter o seu sua reservinha, né? Nunca se sabe lá quando, como é que vai passar fome. Porque, por exemplo, o Renan e a Laís, eles gostam de comer um pouco mais de frutas. O Marquinho e a Nath é mais do nosso aqui. A Nath também tem um negocinho que ela não come glúten. Então a gente tá fazendo um bem bolado. E tem mais um que não tá aqui, mas ele que se lasca. Ele vai ter que o que a gente pegar, ele come junto. Macarrão com calabresa, feijoada, arroz com fininho. Isso. Aí dá pra levar tipo calabresa com bacon, fazer tipo um carreteiro um dia. O show. Então, macarrão de novo. É porque macarrão é muito plástico pra né? Daí. O que sobrar. São quatro. Não, mas eu prefiro mas macarrão. Vocês não vão almoçar daí? Não, a gente vai comendo. Quando a gente foi, a gente comia besteira no meio do caminho e fazia uma refeição também. Então beleza, café da manhã bom, almoço ali meio zoado com biscoito salgado e janta. Janta bom. Isso, janta hoje. Às vezes, né? É, vai dar certo. Eu falei. Rapaz. Juro que não sei direito como é que as coisas estão funcionando. A Kombi não liga mais, rapaziada. Paramos aqui agora, ela só tá rateando de novo e não liga. Chegamos aqui, mas vai, chegamos. Mas acho que ela tá muito quente, não sei direito. Pode ser a bomba de combustível que tá aqui meio problemática. Mas a gente vai com o Renan ali ou com o Marquito. Vamos ver ali o que é o problema, mas vamos ver depois. Vamos lá dar uma saidinha, vamos ir agora com o Renan e a Laís. A gente vai aqui na van do Traveleiro. Pode ir, Renan, pode ir, tá suave. Pode ir. Tá passando fino. Tamo indo aqui então a galerinha. Vamos fazer uma compra. A gente decidiu fazer uma compra, então, principal, direto, pra gente botar as coisinhas dentro do carro. Então vai todo mundo ali, a gente vai comprar, fazer uma compra, dividir todo mundo no caixa e pronto. Aí a gente tem o kitzão básico.
E aí não, também não interfere nas coisas que cada um tem dentro do seu carro, porque às vezes a gente podia usar, mas depois ia faltar no carro da pessoa, né? Então. Ó, diminuiu as latinhas de milho, vocês perceberam? 170 drenagem. A gente usava às vezes uma latinha de milho pra manter a tampa do fundão aberta, aí o Renan, a gente comprou milho e não viu. Aí ele mas é ver, que a gente... Caraca! Picanhazinha? Alguém? Alguém? Dá pra ir duas pessoas na churrascaria. É verdade. Compramos então uns packs d'água aqui, uma farofinha, alguns miojos, uma coquinha aqui porque o Marcos e a Nath eles não bebem cerveja. Compramos pãezinhos, compramos uma penca de banana. Esse ventilador é pra mim e pra baixinho. A gente achou um 220 pequenininho por 100 reais aqui. Isso aqui tava barato, tava bem legal. Aí não estamos levando muita cerveja, muita coisa a gente não sabe como é que vai ser. Pegamos também algumas carnes moídas, cenoura, arroz. O intuito é a gente conseguir fazer no camping algumas comidas bem simples lá e basiconas. O único detalhe que tá pegando é, eu não sei onde é que são esses campings. A gente não tem muita noção, mas vai dar certo. Sonho meu. Deu ruim, rapaziada. Estamos indo ali, ele tá nos levando lá e tal. Parece que tem que ter um lugar específico aqui. Não tem lugar para acampar, mas como escureceu e a gente tá ali e tal, não tinha marcação nenhuma, que era proibido ali de acampar. A Nath ali, ela já foi duas vezes pro Jalapão e ela conhece tudo lá. Ela falou que já acampou, ela é especialista. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? Pode entrar em contato que eu faço passeios pelo Jalapão. É mentira! Gente, não é camping, é no meio do mato. A gente vai fazer wild camping. Vamos tentar o que vai acontecer. Vai, vai. Usaram o carro, entregaram e não aprenderam exatamente. Voltamos aqui, rapaz, e agora que é a hora de rezar. Vamos ver se a nossa Maria Eduarda continua a nossa guerreira. Solto. Vamos lá. Um, dois, três e... Nada. Bem-vindo à aventura, rapaziada. Chegou um mecânico aqui no meio da noite, o carrinho dele aí parou, a gente vai ter que botar a cama pra cima. O moço, ele falou, talvez seja bomba entupida. Vamos rezar e vamos levantar essa parada aqui. Vai ser meio pesado, mas vai dar. Aí, rapaziada, o pau tá comendo aqui. Levantando a cama, botamos aqui em cima. Abriu o buraco ali. Vamos abrir agora. Nada. Desligue e liga de novo. Você tá ouvindo ela funcionar? Um pouquinho mais tarde, ela não funciona só isso não. De novo. Só bomba. Viu? Não tá funcionando, né? Tá não. É, então não é nem entupido, né? Não tá funcionando. Não. É o refil dela que vai ter que trocar. É isso daí, rapaziada. Botamos as coisinhas no lugar aqui agora, levantamos ali, tentamos abrir a bomba, como mostramos pra vocês. Fizemos o teste e realmente o problema ali que a gente tá tendo é direto na bomba. E a gente tem que fazer o reparo dela, só que o detalhe é que amanhã, agora às 8 horas da manhã, a gente tem que sair. Botamos as coisas tudo pra fora, mala pra fora, o negócio tudo tá pra fora aqui, estamos no meio do posto de combustível. Tá foda, rapaziada, é um momento de chorar aqui, mas tudo bem. Tenso pra cacete. Agora tô tudo essa que é a realidade, o carro tá tudo. A gente precisa arrumar tudo pra gente ir pro Jalapão amanhã. Tem que agora separar roupa e coisa, porque é muito tenso deixar nossas coisas aqui. A gente tava levando os carros todos pra deixarem dentro de um estacionamento pago, né? Pra ficar lá com mais segurança. Então a gente vai ter que transferir uma porrada de coisa pra dentro do carro da Nau e deles ali, ou do Travedeiros ali também, pra gente conseguir fazer esse, sei lá, deixar o carro simples, né? Tipo, se acontecer qualquer coisa, não vão pegar nada aqui de dentro. Além disso, arrumar todas as coisas, pegar cooler, pegar cadeira, tentar não esquecer de nada, tentar não esquecer equipamento eletrônico nenhum. Vindo de problema atrás de problema o tempo inteiro, cara. Essas Kombi estão judiando da gente. Estão judiando, velho? Caralho. Vai mal os palavrão aí. Deve ter tudo bipado, mas... fazendo mais ou menos uma jogada, a gente conseguiu uma panela grande que tipo pra cozinhar pra todo mundo e uma frigideirona também. E separando as comidinhas, tentando fazer um kit juntando o melhor de cada um. E é isso, vamos ver o que vai dar. Estamos aqui também, a baixinha então tá arrumando e o pessoal ali, ó. Aí, o pessoal tá no rangão ali, ó. A galera puxou um rangão. Isso daí, rapaz. Mais uma noite vai baixinho. Agora são 1 hora da manhã.
Tamo indo deitar, a galera toda já apagou ali. Nossa sorte que a gente já tá testando ali. O Renan ligou na gente, nosso ventilador, só que a rede é 110. É 110, mas funciona devagarinho, mas funciona, show. Porque ele é 220, né? Então pelo menos ele faz uma brisinha, porque se ele fosse o contrário, queimava. E é isso aí, rapaziada. Então meio baixinho, estão indo dormir aqui agora. Esperamos que amanhã seja um dia melhor. A gente vai ter que trocar o carro já de manhã cedo. Hoje foi dia gostoso durante o dia, cansativo a estrada, mas gostoso de encontrar o pessoal, vou ter papo, óbvio. Já começar aquela primeira brincadeira gostosa do negócio. Mas, meu, essa combinha... Tá judiando. Mas tudo bem, a gente vai vencer. Cada dia vencendo um desafio novo. Graças a Deus, buscando objetivos maiores, né, Petra? É sempre assim. Dias difíceis, dias de luta, dias de glória, né, Petra? Tomara que venha dias de glória. Maria Eugênia. Não, a nossa grande guerreira aventureira. Não que ela não estragasse, né? É, mas ela era guerreira aventureira. Mas, ela tinha mais casinha também, né, rapaziada? Faz parte. É uma transição, né? É um momento que a gente tá passando aqui. Um abraço. Um beijo. E um queijo. Vivendo mundo fora, meu povo. Vai. Até amanhã. Bichinho da luz aqui também. Tchau. Nem preciso, né? Obrigado. Ah, vai, Norte. Já na frente, ele já pegou a fila já? Vai ver, vai garantir os carros. Eita, ó, bonitão, hein? Rapaz. Olha essa belezura!